Emagrecer não é nada fácil, né? Se por um lado você até pode perder 2, 3 ou 4 quilos com alguma velocidade no começo, às vezes parece que depois de um certo patamar é quase impossível continuar abaixando o peso. E esse patamar é conhecido como platô de perda de peso, que é essa dificuldade em continuar emagrecendo a partir de um certo limite. É uma certa estagnação da perda de peso, pode ser bastante frustrante e desanimadora. No entanto, existem algumas estratégias e táticas que você pode usar para voltar a perder peso mesmo depois do platô, e é isso que a gente vai aprender no vídeo de hoje. Então, se você é novo aqui no canal, seja muito bem-vindo ou bem-vinda. Eu sou o Guilherme, um dos fundadores do Senhor Tanquinho, e toda quarta-feira tem vídeo novo aqui no canal. Tem dicas, receitas, estratégias, táticas, estudos científicos e muito mais. Toda quarta-feira, se inscreve e ativa o sininho se você se interessa por esses assuntos. Ainda mais porque aqui a gente fala de coisas também como low carb, cetogênica, jejum intermitente, receitinhas gostosas e com pouco carboidrato e muito mais. Tudo isso para você emagrecer com saúde. Não tem custo nenhum, se inscreve aí, ativa o sino e a gente vai se falando. E se você já é inscrito, conta aqui pra gente há quanto tempo que você nos acompanha. A gente gosta sempre de saber mais sobre você para poder te ajudar cada vez mais. Sendo que a gente vai te ajudar hoje com o platô de perda de peso. Então vamos entender primeiro o que é esse bendito platô. Um platô nada mais é do que um patamar, um certo nível a partir do qual parece que fica impossível abaixar o peso. É como se você viesse abaixando o peso semana após semana, mas a partir de um certo ponto você para de perder peso. E esse platô é o que a gente está querendo evitar aqui. É claro que todo mundo gostaria que a perda de peso fosse assim sempre para baixo, igual nesse gráfico aqui. Mas o problema é que na prática as coisas não acontecem assim. A gente perde peso, aí estagna a perda de peso, aí ganha um pouquinho, aí volta a perder, mas no longo prazo a gente está sempre perdendo, né? Se tiver com a estratégia correta. A gente até falou disso nesse gráfico aqui. Aliás, ele saiu lá no nosso Instagram, @senhortanquinho. Segue a gente lá para você pegar mais dicas. Aí tem um post novo por dia, sempre com informações úteis para você. E o que a gente quer mesmo é sair desse platô, voltar a perder peso, para a gente ver ao longo dos meses que está tendo uma evolução, tendo mais saúde, uma melhor qualidade de vida e, por que não, uma melhor forma física. Então, vamos entender, definir o que é o platô. E uma definição bacana do que é o platô é quando a dieta que você está seguindo parou de funcionar. Certo? Faz sentido, né? Se você vem emagrecendo com a dieta e parou de emagrecer, então é porque ela parou de funcionar. Mas isso só é verdade se você estiver seguindo a dieta. Então, um primeiro ponto a gente considerar é justamente esse. Se você está a cada dia fazendo uma coisa, ou fazendo várias exceções, ou saindo da dieta de maneira mais ou menos aleatória, é muito difícil saber se a dieta parou de funcionar, porque você não está mais seguindo ela exatamente. Então, esse é um primeiro ponto que a gente tem que ter em mente. Só é platô se você estiver seguindo a dieta. Um segundo ponto a considerar é que a gente sempre tem umas variáveis que podem confundir os nossos resultados. Como assim? A perda de peso tem super a ver com alimentação. A alimentação é o principal fator de emagrecimento, mas é importante notar que não é o único. Então, você tem que responder com sinceridade as seguintes perguntas: será que eu estou movendo minimamente o meu corpo? Isso não significa correr uma maratona por semana, mas significa sim um mínimo aí de caminhadas ou algum tipo de treino de força, nem que seja um pilates, yoga, qualquer coisa que movimente o seu corpo. Isso é muito positivo para a sua saúde e ajuda o seu corpo a funcionar de maneira ideal. Além disso, dormir também é muito importante. Quando a gente não dorme direito, os nossos hormônios ficam para todas as direções, ficam todos loucos, e aí é muito difícil emagrecer se você está lutando contra os seus hormônios. E também tem algumas outras situações que podem levar a alguns desequilíbrios, né? Um período de muito estresse, um período em que você está tomando algum medicamento, por exemplo, corticoides, que vão dificultar bastante a perda de peso. Então responde direito essas três perguntas para saber se tem algum desses fatores que pode estar mascarando a sua perda de peso, talvez levando até a uma retenção de líquidos. Você está até perdendo gordura, mas não está vendo na balança, porque esses outros fatores estão fazendo você reter líquidos, está um pouco inchada, retida. E o terceiro ponto é entender que tem outras formas de acompanhar os seus resultados. O que isso quer dizer? Imagina o seguinte: você está se sentindo bem, você está se sentindo mais leve, você está visivelmente mais magra quando olha no espelho, você vê que sua pele e seu cabelo estão melhores, as pessoas estão te elogiando, você está vendo as roupinhas ficando mais folgadas e o peso na balança não muda. Tá tendo resultado ou não tá tendo resultado? Na minha opinião, tá. Tem um monte de coisa boa acontecendo. Então, entenda que a balança não é a única forma de você medir
o seu progresso. E se as outras coisas estiverem acontecendo, você está tendo algum tipo de resultado, sim. E a balança, às vezes, só demora um pouquinho mais para chegar nesses outros valores, né? Ela, às vezes, acompanha os resultados com um pouco de atraso. Mas, com certeza, você vai ter os resultados que você está buscando. Você está emagrecendo, às vezes está ficando mais definida, ganhando massa muscular ao mesmo tempo, e isso não vai ser refletido na balança. E está tudo bem. Não importa só o número da balança, tem esses outros fatores a considerar. Então, com base nesses três pontos que a gente falou, a gente tem uma nova definição de platô de peso. E você só vai falar, estou no platô de peso e vai seguir as medidas que eu vou te falar daqui a pouco, só se você tiver nessa exata definição, tá bom? A definição é a seguinte: 4 semanas seguindo a dieta certinho, sem exceções, em que você não vê nenhum resultado, nem perda de peso, nem perda de medidas, nem se sente melhor, nem vê uma melhora dos seus níveis de energia, nada. 4 semanas seguindo certinho, sem nenhum resultado e cuidando minimamente das coisas que eu falei, né? Dormindo, movimento do corpo, esse tipo de coisa. Não adianta ser 4 semanas em que você dorme 3 horas por noite, porque seu corpo vai estar todo desregulado. Não dá para esperar que ele se comporte de maneira ideal. E para te falar as medidas, eu quero antes que você me conte, de acordo com essa definição, você tá em platô ou não tá? Faz 4 semanas que você faz a dieta certinha? Me conta nos comentários e eu vou te dizer o que fazer para sair do platô agora. Então tá, o que fazer para sair do platô? Obviamente, você já entendeu que se o seu problema era uma completa falta de movimentação, um mínimo de movimentação aí que você puder inserir 30 minutos de caminhada por dia já vai te ajudar a acelerar seus resultados. Se você não vinha dormindo bem, dormir mais, dormir direito, pode ser o fator determinante para você voltar a perder peso sem ter que mexer na alimentação. Agora, se você já endereçou esses pontos e quer saber em termos de alimentação específica, é disso que eu vou falar agora. E o principal ponto é o seguinte: se você vinha seguindo essa estratégia, a sua estratégia low carb, da maneira que você vinha seguindo certinho por 4 semanas, e não tá mais emagrecendo, a gente vai ter agora que dar uma apertada na dieta. Que é isso? A gente vai ter que aumentar o teor de nutrientes, reduzindo o teor do excesso de energia. Que isso quer dizer? Geralmente, esse processo passa por remover aquelas coisas deliciosas que podem ser consumidas, porém que não devem ser a base da alimentação. Que eu tô falando? Eu tô falando o seguinte: de castanhas e oleaginosas, de queijos gordos, de chocolate 70% cacau ou mais, de receitinhas doces e de bebidas alcoólicas. E se você quiser saber sobre qualquer um desses assuntos, a gente tem vídeos sobre castanhas oleaginosas, a gente tem um monte de receita doce, a gente tem vídeo sobre o queijo, vídeo sobre bebidas da low carb. Só você comentar aqui embaixo qual assunto você quer saber que eu te respondo com o link exato desse material para você assistir gratuitamente. Mas é importante notar que essas são as primeiras coisas que a gente vai retirar da nossa alimentação ou reduzir para poder sair do platô de peso. E por que esses alimentos, né? Por que a gente não tira outras coisas? Porque, basicamente, esses são alimentos que têm mais difícil controle de quantidade. Segundo, porque eles são menos nutritivos. E terceiro, porque eles têm mais energia. É mais fácil, juntando os três pontos, você consumir muitas calorias desses alimentos, muita energia que você não está conseguindo queimar desses alimentos, do que de outras fontes. Só para ter um exemplo simples, vamos supor que você quer comer 30 gramas de amendoim todos os dias, e tá tudo bem. Só que é muito mais fácil você comer o triplo disso sem querer do que você comer 3 bifes em vez de um. É muito mais difícil você digerir esse monte de bife. A verdade é que em toda a nossa experiência com mais de 25 mil alunos e clientes, a gente nunca viu alguém que estava no platô por excesso de ovo cozido. Então, é importante notar, a gente dá esse exemplo para você entender que esses alimentos são justamente os primeiros que têm que ser diminuídos se a sua ideia é sair do platô de perda de peso. Então, novamente, a gente vai reduzir ou remover queijos e laticínios gordos, castanhas e oleaginosas, bebidas alcoólicas low carb, receitas doces, frutas muito doces como banana, caqui, manga, tudo isso antes de a gente sair cortando a quantidade de carne, ovo, peixe e salada que a gente está comendo, tá? Então é muito importante você entender que essa é a ordem das coisas que a gente vai mexer para continuar tendo um teor muito nutritivo na dieta sem passar fome. E às vezes você não precisa parar de comer para sempre, mas é só você reduzir. Se você estava bebendo uma taça de vinho ou duas todos os dias, deixa para 2 dias por semana. Se você estava consumindo às vezes um punhado de castanha todos os dias, deixa para dia sim, dia não. Só essas pequenas mudanças já vão te ajudar. E mesmo algumas formas de consumo são menos tendenciosas ao abuso do que outras, né? Então,
comer um tipo de queijo por dia tende a ser menos abusada do que uma tábua com 6 tipos diferentes. Você tende a comer mais na segunda situação do que na primeira. Comer a castanha, a amêndoa ou oleaginosa sem sal e sem ser torrada tende a menos abuso do que ela salgadinha. Você comer chocolate 99% cacau tende a menos abuso do que o 70% cacau. E por aí vai, né? Até a bebida alcoólica, uma dose de cachaça artesanal, tende a menos abuso do que uma caipirinha adoçada, com xilitol ou eritritol, por exemplo. Então, tudo isso tem que ser levado em conta para você conseguir emagrecer só tirando esses alimentos ou reduzindo a frequência ou a quantidade de consumo deles, sem ter que ficar pesando, contando calorias, nem anotando tudo que você come num aplicativo. E aí, o que você faz? Você retira algum desses alimentos, ou alguns, enfim, você vai ajustar no seu caso, cada um sabe onde aperta sapato, né? No meu caso, é sempre o excesso de queijos. Eu gosto muito de queijo e aí se eu percebo que eu parei de perder peso, se eu tô ganhando peso por um motivo ou por outro, eu paro de comer queijo todo dia, deixo pra comer só no final de semana e tudo volta ao normal. Mas aí você ajusta isso, espera 4 semanas e aí você volta pra esse vídeo pra me contar se teve resultado ou não. Sendo assim, é muito importante você entender o seguinte, que muita gente é rápida em dizer cheguei no platô de peso. E às vezes elas perdem 5 quilos na primeira semana, nenhum quilo na segunda semana e ficam desesperadas. Mas não precisa ser assim. O fato é que ao longo da sua jornada, você vai ter momentos de platô, momentos em que o peso estaciona e tá tudo bem, é totalmente natural. E mesmo na minha jornada, muita gente pensa, ao ver essas duas fotos, que o que separa as duas imagens é justamente algumas semanas de perda de peso linear e contínua. Mas na verdade não é assim. São alguns anos em que no meio desse período teve uns períodos aí de perda de peso, uns períodos de platô, uns períodos de leve reganho, outros períodos de perda de peso e tá tudo bem. É assim que acontece. Até porque o tipo de emagrecimento que a gente defende aqui no Sr. Tanquinho é o emagrecimento voltado para o longo prazo. O que não quer dizer que vai levar anos e anos para você atingir sua meta. Na verdade, não. Mas o que quer dizer sim é que você vai emagrecer enquanto melhora a sua saúde e que vai conseguir manter os resultados. E isso é fundamental. Afinal de contas, emagrecer já é trabalhoso, né? Então, tudo bem a gente fazer uma vez só. Emagrecer uma vez e manter o peso, os resultados, com alegria, com felicidade para sempre. Em vez de ficar nesse emagrece, engorda, nesse efeito sanfona que acomete a maior parte das pessoas. E eu vou dizer mais uma coisa pra você, te dizer que mesmo no platô você ainda vai estar tendo um estilo alimentar muito melhor do que você tinha antes, porque você basicamente vai estar ainda com os benefícios de saúde, você não vai estar passando fome, você vai estar comendo comidas gostosas e você também não vai estar ganhando peso, sendo que a maioria das pessoas, a maior parte do tempo, está aos poucos, ano após ano, ganhando um pouquinho de peso. E você, só de ter parado essa tendência e estar emagrecendo, você já está numa direção muito melhor. Com tudo isso, eu queria saber de você. Se você já atingiu seu objetivo, teve platô no caminho? Conta pra mim aqui embaixo. E se ainda não atingiu, você tá no platô de acordo com essa nova definição? O que você vai fazer? Conta também. Se você quiser a nossa ajuda para montar um cardápio de refeições que realmente emagrecem, para saber o que você come ao longo da semana, para conseguir emagrecer sem passar fome e minimizando os platôs, o primeiro link da descrição é para você. É o nosso treinamento de cardápios e refeições para emagrecer. A gente vai te ensinar como organizar a sua cozinha e a sua vida para você conseguir emagrecer sem sofrimento, sem ter que dedicar a sua vida toda a fazer dieta. E aqui do lado a gente separou um outro vídeo que eu tenho certeza que você vai gostar bastante. Na sua tela também está aparecendo um tanquinho, que é o convite para você se inscrever no canal e ver mais vídeos com a gente todas as quartas-feiras. Te espero aqui no canal na quarta-feira que vem, a gente vai se falando. Um forte abraço do Sr. Tanquinho.